Olá pessoal, beleza? Pessoal, queria apresentar para vocês aqui a bike que eu tô fazendo. Tá linda, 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 linda. Eu já fiz algumas já, mas essa aqui superou todas, né? Olha, dá uma olhadinha aqui atrás, só para vocês terem uma ideia. Pessoal, sabe que eu faço monaretas, né? Berlinetas, e muitas pessoas perguntaram se eu só fazia monaretas, né? Então tá aqui a prova, né? Fiz uma bicicleta rara, a Monark fabricou apenas 1.000 unidades dessa bike aqui. Já procurei para comprar, não acha, tá? Quem tem não vende, e a maior parte já foi pro ferro velho. Eu resolvi fazer a minha. E essa não foi a primeira, pessoal, mas essa aqui ficou show. Vem comigo pro vídeo que eu quero mostrar os detalhes dessa bicicleta agora. Lembrando, pessoal, inscreva no canal, deixa aquele like, compartilhe esse vídeo com seus amigos aí e não se esqueça, ative o sininho para que você possa receber umas notificações toda vez que eu postar um de novo. Combinado? Bora comigo pro vídeo. Aí pessoal, que show de bicicleta, ó. Essa ficou linda mesmo, hein? Essa aqui é uma Barra Super Monark, Barra Super 79. Na verdade, ela é 2024, né? Porque é só o modelo dela que é 79. É uma linha tropical, tá? Olha que bicicleta bonita, ó. Pessoal, eu fiz isso aqui tudo, tudo do zero, tá? Peguei os canos, dobrei. Fiz a parte de chassi, né? O quadro, bagageiro, copo corrente, para-lama e guidão, banco, essas coisas, garfo, eu não fiz não. Se a gente compra, né? Tem que ter, aí tem que ter umas ferramentas bem mais apropriadas para fazer esse tipo de serviço. Acho que nem a própria Monark não faz, é, né? Muita coisa, ela terceiriza, né? Às vezes o banco é uma firma que faz, o para-lama já é outra e tal. Mas os quatro tá aí, eu tenho as máquinas de fazer, essas curvas, tá vendo? Faço com essa máquina aqui, ó. Até 1 1/4 eu dobro com essa máquina aqui. Acima de 1 1/4 eu já dobro com essa máquina aqui, tá vendo? Ó? Faço as curvaturas com essa máquina aí. É, a gente tem poucas ferramentas, pessoal. É furadeira, né? De bancada. A gente tem, eu tenho corte de plasma aqui, tá vendo? Ó? Essa máquina dessa caixa é corte de plasma. Tem policorte. Tem lixadeira que tá ali, ó. E as máquinas solda aqui, ó. Eu tinha uma máquina de solda MIG, mas eu achei que a solda elétrica fica melhor, tá? Esse aí é o tratorzinho que sustenta a firma aí, ó. Já aposentou uns 3 serralheiros já isso aí, ó. Isso aí não dá defeito, não. Então tá aí, pessoal. Coisa mais chique, ó. Vou começar por parte de cachimbo. Olha pra você ver a perfeição que fica isso aí, ó. A vantagem que tá vendo, eu fiz esse furinho. Se quiser colocar freio de mão, né? Ela pode ser colocada. Tem o um balancinho aqui embaixo também, tá vendo, ó. E eu vou colocar essa aqui no freio contra-pedal, tá? Ah, pessoal, aqui ó, o Lauri, né? Nosso amigo Lauri, tá fabricando essas manoplas, tá vendo? Show, show de manopla, ó. Ele faz quase praticamente todas as manoplas, ele faz, tá? Isso aqui salvou a gente, porque os caras pediam 300, R$ 400 um par de manoplas disso aí, ó. Agora o Lauri tá fazendo, tá? Essa bicicleta eu coloquei tudo novo, pessoal, tudo novo, tá? Vou falar um pouco aqui, ó. Esse paralama aqui foi o Lauri que me mandou, né? Do Bike VLRS. Ele me mandou as manoplas e me mandou o selim aqui, tá vendo? Ó? O Lauri que me mandou. Bike VLRS. Agora também, pessoal, ó, eu queria fazer uma apresentação dessa bike aqui, que pra mim foi uma das melhores que eu fiz até hoje, né? Coloquei os adesivos aqui, ó, do Júnior. Isso aqui é tudo adesivo de uma das melhores qualidades que tem, pessoal. O Júnior que nos proporcionou esses adesivos para colocar nessa bike aqui, ó. Legal demais. Eu vou mostrar um pouco a qualidade dos adesivos do Júnior. Eu só compro do Júnior. Os meus projetos que eu uso só os adesivos do Júnior, tá? Aí, ó. Vintage 81. Ele tá famoso, tá, aí no, nas redes sociais. Agora também tá com um canal no TikTok também. Tô seguindo ele lá. Aqui a qualidade dos adesivos. Ah, seria perfeito os adesivos dele, ó. É o mais próximo do original, tá? O mais próximo. Então, graças a Deus, agora a gente tá com parceria boa, né? O nosso amigo, o Lauri do Bike VLRS, ele agora é nosso amigo Júnior. Nos adesivos aí, ó. Essa caixa que é cheia de adesivo, tá? Eu compro tudo do Júnior lá. É perfeito, perfeito, perfeito os adesivos dele, tá? Ele trabalha com adesivo, com plotter, tanto para moto, para carro, para bicicleta, você tá vendo?
A qualidade dele é fora de série, pessoal. Olha a qualidade dos adesivos do Júnior. Você quer tudo plotter, tá? Você destaca esse papelzinho fininho por cima, a letra fica em alto relevozinho. Ah, o adesivo é bem feito, pessoal, faz toda a diferença numa bike, né? Às vezes a pessoa compra um adesivo de segunda, terceira qualidade aí, ó. Não realça o projeto, tá? Fica tudo desproporcional, fora de medida. Isso aqui todas as medidas padrões, tá? Sempre meus projetos eu só tenho usado os adesivos do Júnior. Chique demais, né? Com certeza você já ouviu falar dele. Se você pesquisar em adesivo no Mercado Livre, o dele é os primeiros que parece, tá? Você vê uns adesivos de 20, R$ 30, não compra não. Quer dizer, vem faltando, é fora de medida, não tem qualidade. Os do Júnior é um preço bom, mas bom mesmo, tá? Aí, tá vendo? Sempre pego com ele. Não adianta você fazer uma bike bonita, colocar uns adesivos tudo errado, pessoal. Os adesivos tudo feio, né? Fora de medida, não realça o projeto. Aí essa bicicleta ficou linda, linda, linda. Na verdade, a Monark não soltou essa cor, tá? Eu já vi até hoje foi amarela, vermelha, azul e verde. Esse aqui é um azul. Tá vendo? É um azul. Eu esqueci o nome da cor desse azul aí. A tinta é essa aqui, pessoal. A tinta escorreu aqui onde é que estava escrito o nome do azul, tá vendo? Para falar para vocês o código certinho, mas aí já passei o pano aqui, arrancou. Mas é um azul. Tá? É um esmalte sintético automotivo. Aí ficou bonito, né? Pessoal, essa bicicleta aqui, ó. Olha você ver os cachimbos, detalhe de cachimbo aqui, ó. As rutas que eu tinha feito não tinha essas abinhas aqui, tá vendo? Igual esse tipo de cachimbo aí, ó. Essa aqui eu já procurei fazer um pouco melhor, tá vendo? Fiz a chapinha igualzinho da Monarca, de ferrinho, tá vendo? Da original. Copo corrente eu fiz do zero, tá? Ficou chique, né? Essa seta aqui. Uns falam que é Monarca e seta, né? Mas na verdade é Monarca, é barra super. Essa aqui é da linha Tropical, tá? 79, tá vendo? Deixa eu ver se eu mostro o outro lado aqui pra vocês verem. Tampando aqui. Aí, Tropical, ó. 79. Linda, linda, linda a bicicleta que ficou, né? Eu tô na dúvida se eu coloco isso aqui inox, tá? Acho que eu vou trocar essa caixa de direção de rolamento aqui. Eu vou colocar tudo inox. E esse canotinho eu vou pôr um outro também. Tá vendo? Não vai ficar isso aí, ó. Vou deixar esse objeto tudo zero, tá? Já comprei as rodas pra colocar nela. Tudo roda novinha. Aí, ó, vai ser no aro 26. Olha que legal. Esse bagageiro aqui, pessoal, já vi muitas barras super que não tem esse bagageiro mais. Os caras adaptam um bagageiro de Monark normal, né? Não fica legal. O cara fala que é tudo originalzinho, mas você vai ver que o bagageiro tá tudo errado. Essa bicicleta que qualquer pessoa que pegar ela, pessoal, ela passa por original, tá? Eu nunca iludi ninguém, eu nunca menti pra ninguém. Sempre eu faço meus projetos. E falo, né? Que isso aqui é uma réplica. Mas não é porque é uma réplica que tem que ser um trem de péssima qualidade, pessoal. Eu posso te garantir com todas as letras que ela fica até melhor que uma original. Por quê? E a gente é serralheiro, eu procuro colocar os canos na parede mais grossa. Fica mais resistente, entendeu? Por exemplo, a Monarca põe na chapa 18, eu já põe na chapa 16. É a chaparia mais grossa. Entendeu? E é cano é novo, né? Você pega um cano dessas bicicletas mais antigas, geralmente o cano por dentro não vai tinta, e eles costumam. Você acha que a bicicleta tá bonitona por fora, mas por dentro o ferro já começou a comer, sabe? Essa aqui não é tudo zero, a gente faz tudo com cano zero, sabe? Aí, tá vendo? Ó? Ficou bonita demais. Agora eu vou colocar as rodas, vou colocar o freio, quanto a pedal nela. Pedal, pé de vela, coroa, vou colocar tudo novinho, tá? Já comprei também aqui, ó. Os pés de vela tá aqui, ó. Tá vendo? As coroas. Eu já comprei as coroas também. Tá aqui, ó. Os pedais. Então, aí tem lanterninha. Essa bicicleta eu vou deixar ela, pessoal. Vocês vão ver depois de pronta, tá? Porque o projeto, do jeito que tá aqui, ele fica inacabável. Mas eu já vejo essa bicicleta pronta. Tem a pessoa que, quando não vê ela prontinha, prontinha, não imagina como é que ela vai ficar depois, né? Então, eu acho que eu já tô enxergando ela pronta já. Linda, ficou show, né? Aí, ó. Eu quero somente agradecer ao nosso amigo Júnior, né? Que nos mandou os adesivos. E agradecer também demais o nosso amigo Lauri.
que tem nos enviado as manoplas. O Lauri faz de tudo, tá, pessoal? Desde para-lama, copo corrente, brasão, para-lama de todos os modelos, selim. Ele faz selim desses aqui, flutuante, faz aquele da Tigrão, faz Caloi, Monark, todas as peças que você precisar tem, tá? Vou deixar o telefone dos dois embaixo, no rodapé, se vocês precisarem de comprar as peças, adesivos aí, ó. Vai entrar em um contato com eles aí. Antigamente era um sofrimento, pessoal. A gente ia comprar peças para as bikes aí, não achava, quando achava era de péssima qualidade, né? E hoje não, hoje você consegue comprar tudo de boa qualidade e um preço bom, certinho? Se não fosse bom, eu não indicaria, certinho? Quem sabe no próximo, nos próximos vídeos vocês vão ver ela prontinha já, hein? Combinado? Aí, ó, você já sabe, se precisar de adesivo, Vintage 81 do nosso amigo Júnior. Aí, ó. E também se precisar de para-lama, copo corrente, qualquer outro tipo de peças aí, ó. E acessórios para sua bike, Lauri, Bike Velha RS. Grande abraço aos dois aí.